último incêndio que tivemos foi em 2018. Afetou o concelho de Monchique, Silves e Portimão. Neste incêndio tivemos várias perdas a nível da floresta, a nível também da agricultura, máquinas, equipamentos, mesmo equipamentos públicos. E foram também afetadas 52 casas de primeira habitação. Um dos grandes objetivos deste projeto é tornar, neste caso ele vai ser executado em Monchique, mas pronto, tornar as zonas, os interfaces urbano-florestais mais resilientes aos incêndios. Ou seja, o que nós em Monchique temos, e acho que na maioria das zonas com maior relevo, tem os chamados socalcos, com muros de pedra seca. E nestes socalcos tradicionalmente fazia-se agricultura. O que é que acontece? Como são áreas relativamente pequenas, difíceis de mecanizar, muitos deles estão abandonados. Pronto, também é um bocadinho o reflexo do interior, não é? A maioria das pessoas saem e as pessoas que ficam são poucas e também não conseguem muitas vezes fazer esta agricultura aqui assim em volta das aldeias e neste caso da vila. O objetivo é, se nós conseguirmos que estas zonas voltem a ter um caráter produtivo, vamos com certeza criar os tais mosaicos de gestão de combustível, os mosaicos que são sustentáveis, que vão ser produtivos e que vão também aumentar, portanto, a nossa proteção aos incêndios. E a gente deste projeto parte daí, parte da necessidade de termos a sede de freguesia mais protegida. Porquê? Porque sempre que temos um grande incêndio, geralmente a vila fica com um anel de fogo à volta. E se nós pensarmos que é aqui que temos 70% da nossa população, é uma situação muito assustadora.